que ventos, tempestades, borrascas, raios e ressacas, não te perturbe a minha embarcação, e que monstro nenhum, nem incidentes imprevistos, cause alteração e atraso à minha viagem. Estando para ser entregue, abraçando livremente a paixão, ele tomou o pão, deu graças e o partiu, e deu a seus discípulos, dizendo: tomai todos e comei, isto é meu corpo, que será entregue por vós. Do mesmo modo, ao fim da ceia, ele tomou o cálice em suas mãos, deu graças novamente e deu a seus discípulos, dizendo: tomai todos e bebei, este é o cálice do meu sangue, santificado seja o vosso nome, venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje. Perdoai as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido, e não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Felizes os convidados e convidadas a participar da ceia do Senhor. Eis o Cordeiro de Deus, eis aquele que tira o pecado do mundo. Senhor, eu não sou digno de que entreis em minha morada, mas dizei uma palavra e eu serei salvo. Que o corpo e o sangue de Cristo nos guarde para a vida eterna. Amém. Senhora, Mãe da vida e da alegria, ensina-nos a ver para o amor. Esta santa tarefa, queremos ser os templos do Senhor. Senhora, Mãe da vida e da alegria, ensina-nos a abrir-nos para o amor. Por meio desta santa Eucaristia, Camille Vitória, tenho 10 anos, moro no bairro Pinhal. Meus pais são Patrícia Rosa e Luciano Cardoso Silveira. Meu nome é Camille, moro no centro. Meus pais são Mari e Marcos. Gente aí, obrigado. Vocês vão ter que passar o título domingo, né? Para as outras aí. Estão preparados? Temos, né? Que bom, vamos sentir saudade. Lindo, representar a paróquia em muitas atividades durante esse ano, o que vocês vão fazer depois, né? Que bom. E depois segue à tarde a oração, à tarde de bênção do Santíssimo, bênção da saúde, de São Brás, da garganta. Peço que o prefeito Maninho leve a Nossa Senhora Aparecida, se assim puder, ele e a família, seguindo atrás no corredor, a padroeira do Brasil, representando o Brasil nesse momento também, nossa padroeira. Muito obrigado. E a comunidade em pé, recebendo a proteção e a bênção, e assegurando os seus auxílios, seus pedidos, suas ações de graças, no dia de nossa padroeira, cantamos. Nossa Senhora, os navegantes, abençoe esse povo, e aqui estenda a mão para nossa padroeira Aparecida e Navegante. Dia tão lindo, no mês de fevereiro, milhões de fiéis aos seus pés vem rezar. Nós temos a fé, vou pedir nesse instante, traga a bênção pra nós, ó Mãe dos Navegantes. Nós temos a fé, vou pedir nesse instante, traga a bênção pra nós, ó Mãe dos Navegantes. Pode retornar com a imagem pelos corredores. Nesse instante,
traga a bênção pra nós, ó Mãe dos Navegantes. Mais forte, por último. Nós temos a fé.